Fala aí, meus consagrados! Tudo beleza com vocês? Beleza? Bom, meu nome é Starkey e hoje, galera, estamos aqui no Call of Duty 2. E, galera, é o seguinte: hoje nós vamos aqui fazer uma sériezinha, talvez. Ou vamos fazer uma mini-gameplay. Vamos fazer uma mini-gameplay aqui, galera. Bom, então vamos lá pra missão. Essa primeira missão aqui, segundo, é uma. Essa missão aqui é um tutorial, né? Pra quem não conhece tudo. Mas como aqui nós é pró, nós faz essa missão de primeira. Aí tem o nosso comissário. Nosso camarada. Ó, eu não vou atirar nos ursos porque tem um cara que falou pra mim não atirar neles. Então, é um inscrito do canal. Ele falou lá na aba da comunidade. Quem não segue lá a aba da comunidade, recomendo. Ó, ele falou que não era pra atirar, então vamos esperar. Mil milhão de anos depois. Aí, bom, aqui ó. Nós temos que atirar, acho que aqui ó. Ah, eu não vou atirar nos ursinhos, não. Vou atirar ali ó. Aqui ó, nos pratos. Aqui ó. Ali ó. Temos que atirar aqui ó. I said shoot it. Ah, eu não. Não vou ter coisar. Não vou mandar. O cara me mata, mano. Essa daí é foda. Tá, bora continuar aqui, ó. Dá dois tiros. Não. Aí. Que mais? Tá, nós temos que agora atirar aqui, ó, no capacete, nos pratos da mãe. Ai, se a mãe vê esses pratos sendo quebrados aí. Oh, meu Deus, ela me mata. É, mano. Ó. Olha esse uniforme que bonitinho. Tá, temos que bater nele. Aí, ó. Tá. Nossa, vamos pegar a granada. Tomou no jabiraca. Tá. Tá, bora pegar aqui, pegar umas batatas e vamos jogar ali, ó. Ó, valeu, meu nobre. Ih! Agora fedeu, agora fedeu. Ó, conseguimos um prisioneiro. Tá, bora, bora, bora lá. Oh, eu acho legal nesse jogo que o cara corre muito rápido. Ó. Hamoud! Hamoud, Hamoud, Hamoud Habibi, Hamoud, Hamoud Habibi, Hamoud Habibi, Hamoud, Hamoud Habibi. Legal que nós acaba de entrar, de fazer um tutorial e já tá no meio da guerra. Esse é o que é mais incrível de tudo. Tá, bora lá, bora. Cadê os alemães? Corre, meu nobre. Tá, temos que apertar Ctrl aqui. Vai, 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 vai. Fala, meu nobre, vamos pegar aqui umas armas, mano. Recarrega. Aí, ó. Tá. Cadê? Não tinha mais escada? Ah, tá aqui, ó. Força! Força, meu nobre, força! Bora, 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 bora! Vamos subir na escada. Vou jogar uma granadinha ali, meu nobre. Uma granada de fumaça. Ai, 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 ai. Legal que nós somos soviéticos, mas a gente fala inglês ali, né? Incrível. Vai, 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 vai. Germans! Vai, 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 vai. Meu Deus do céu. Granatem. Olha lá, olha lá. Se abaixa, se abaixa. Vai, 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 corre, corre, corre. Bora trocar de arma aqui, pegar a Mosin Nagant. Tá, temos que ir por baixo. Ih, errei. Cadê? Bote a cara, bote a cara.
Ai. Ah, que símbolo bonito. Vai, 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 vai. Conrado. Olha o ataque. Se protege, se protege. Ai, meu Deus. Ih, carai. Ih, carai. Não, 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 não. Ai, meu Deus. Pega a arma do alemão aí. Corre, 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 corre. Destrói, destrói. Isso. Vai, vai, vai. Corre, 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 negão. Corre, negão. Corre. Aí, ó. Por que tá escondidinho? Tá com medo de morrer, é? Ei! Olha lá, meu nome. Pega no cu. Essa pica no Goku. Bora pegar essa... essa cara aqui, ó. Aí, agora plantar uma bombinha ali. Legal que eu buguei toda a animação da bomba. Incrível. Boa, meu nobre. Ah, legal, né? Depois da batalha tu vem, né? Como é que tu chegou tão rápido aqui? Uhul! É, vitória na missão. E aí, bora pra mais uma missão. Tá. Agora que começa a brincadeira no jogo mesmo. Agora... mano, olha que poster muito fodas, mano. Olha. Acho muito louco esses posters, hein. Bora. Ah! Brotou neguinho não sei da onde, mano. Sai! Pou! Neguinho voou, mano, caralho. Corre, se protege, se protege. Vai, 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 se protege. Atira. Cadê a mulher? Ué? Tem voz... cadê a mulher aí, mano? Ah! Vem aqui, alemães. Vem, alemães. Venha, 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 venha. A batalha de Stalingrado. Stalingrado noia. É bala nobre! Ah! Abaixa, abaixa, abaixa. É, qual que é gra... F, G? Isso! É G que joga a granada. Ah, legal. Agora que eu fui atacar, todo mundo morreu. Fala, meu nobre! O que é isso aqui? Tá, bora, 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 bora. Ó! Oh, Panzers! Será que é um Panzer que eu lá? Tá, nós temos que ir por ali, ó. Olha, meu nobre! Bora, bora, bora! Se abaixa! Olha, meu nobre! Sergei Ivanov! Abaixa! Eita porra! Ihu! Que bonito. Tá, vai. Corra. Bora lá, meus camaradas. Não, não é pra correr. Não tinha mais sniper aqui? Isso aí, ó. Eu me lembrava que tinha mais sniper aqui. Tá, vai, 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 vai. Olha o Vataco! Ih, caralho! Ih, caralho!
Hurra! Oh, meu Deus! Pela mãe Rússia! Eita, preula quanto carinha! Não, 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 não! Se proteja, menor! Se proteja, menor! Não! É não, mano. Burro pra caralho. Ai. Vamos, vamos. Union and for the glorious motherland. Get ready. Hurra! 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 Meu Deus! Abaixa muito o tiro! Ihu! Granadinha! Abaixa! Vocês não vão recuar, não! Vataque! Acabando a munição, meu nobre! Dá vai, dá vai, dá vai, dá vai! Pega outra arma aqui! Boa, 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 boa! Cadê? Olha que símbolo desmonetizado! Ah, não! Eu dei um tiro na cara do maluco. Ah não, ah não. Foi mal, meu nobre. Vai, vai, vai. Recarrega. Joga uma granada de gás ali. Vai, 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 vai. Isso, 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 isso. Aproveita e vamos atacar todos. Troca de arma aí, que aqui acaba a munição. Tá atrás os... Atrás, ah, do pau. Ah, uma vacilão. Aqui. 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 Granada. Não, errei a granada. Ih. Vai, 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 vai. Vai, vai. Vai, bápia. Vai, vai, vai. Cadê, cadê os caras, mano? Que? Vem aqui nas estinhas. Ah! Quase, hein? Pega a car. Meu Deus do céu, quanto cara. Troca de arma aí, mano. Aqui, ó. Só na pistola. Cai pro pau, negão. Tá tendo uma discussão ali em cima. Ah! Ah não, menor! Ah não! Eu não creio nisso, eu não creio.
Venha, venha, venha aqui. Não! Não? Caraca, ô. Oh. Eu acho muito foda que, tipo, tu leva um hitzinho de... Ah, não. Tu leva um hit, tá ligado, de... De uma coronhada, tu perde metade do teu HP, mano. Isso que eu acho incrível desse jogo. E tranquilo? Porra, meu nobre. Desmonetizado games. Ah, é lá embaixo, né? Queria muito saber o que tem ali dentro. Acho que não tem mais nada, mano. Enespind Immer. Tá. Ai! A Dolfinho está brigando ali. Parece. Ó, oh, bonito! Ihu! Caralho, despawnou na mão do bicho. Aqui, arma explosiva. Tá, temos que armar os explosivos aqui. Armando explosivos. Quem conhece o cara, esse daí é muito gente boa, gente fina. Tá, coloquei. Último. Bora vazar, negada. Olha que bonitinho. Ó, ó, ó. Que bonitinho. Finalmente ganhamos esta batalha, mas não ganhamos a... Ganhamos! Nós não ganhamos a guerra, isso. Aí, ó. Mas, galera, o vídeo vai ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like, por favor. Vamos bater a metas de likes aí do canal. É, se inscreva, curta... É... Se puder, seja membro, entre nos links que tá aí na descrição e nos comentários fixados. Mas é isso, valeu, falou, meus consagrados!